Oi, gente, hoje eu tô aqui com vocês para ensinar vocês a fazer uma massinha slime. Não é nem slime e nem uma massinha. Vou ensinar para vocês o que é, tá? Vou trazer aqui a minha massinha que eu já fiz para mostrar para vocês e vou fazer. Vamos lá. Bom, gente, ela tá aqui dentro e eu vou abrir aqui para vocês verem. Olha. Chama massinha. E ela é muito fofinha. Gente, eu não tenho aquele bicho de ficar segurando o celular, tablet. Então só dá pra não ficar com uma mão. Então não dá pra me tirar ela daqui de dentro. Tá, gente? Mas olha, é muito fofo. Você bota assim o dedo, dá uma apertadinha e afunda. E é muito fácil de fazer. Então tá. E você tem que manter ela no potinho fechado, igual essa canelinha. Tá suja aqui, tá? Tive tempo de lavar. Você vai precisar, deixa aqui. Você vai precisar de... Ó, gente, eu vou tirar a capinha do tablet e já eu... Bom, gente, tirei. Agora eu vou mostrar pra vocês o que você vai precisar. Você vai precisar de 3 colheres. Tô usando essas descartáveis aqui, eu vou usar 1, 2, 3. Uma para isso e uma para os polvilhos aqui. Você vai precisar de um creme que seja mole, tá? Um creme que a consistência dele seja mole, tá? E tô usando esse para cabelo. Vou deixar a tampinha aqui. Você vai precisar de um creme consistente. Esse aqui também é para cabelo, de pentear, e os dois é de pentear. E esse aqui é bem consistente, dá pra ver a diferença dos dois, né, gente, ó. Esse aqui é consistente, esse aqui é molinho e esse é consistente. Eu botei bem pouquinho de consistente. Você vai precisar de uma colher, tô usando essa aqui do joguinho de cozinha que eu tenho. Ó, gente, aqui tem um pouquinho de detergente. Aqui tem um pouquinho de detergente. Gente, pausei o vídeo por causa que eu fui dar um espirro, eu não queria dar um espirro aqui no vídeo. Aqui você vai precisar de um recipiente para você respirar. Oh, gente, eu tô doida. Para você misturar, fazer a nossa massinha slime. Massinha slime, não é massinha slime. Aqui, tá? Aqui, gente. Você vai precisar 2 xicrinhas de polvilho. Usa bastante polvilho, mas eu nem sei se vai usar esse tanto de polvilho. E você vai precisar de cola, tá? Um tubetezinho de cola dá. Ela não pode ser tóxica. Cadê? Eu vou aqui, ó. Eu vou tentar focar pra vocês. Aqui, ó. Não tóxica. Deixa eu focar aqui. Focou? Não tóxica, tá? Não pode ser tóxica. Porque a gente vai mexer com ela na mão, fazer coisas com ela e ela é tóxica, deixa nossa mão toda infectada. Com descascando, né, gente? Faz mal pra pele. Então, ela não pode ser tóxica. Ela não pode ser não tóxica, mas ser tóxica não pode ser tóxica. Então, gente, vou cortar o vídeo e vou fazer uma mágica. 1, 2, 3! Então, gente, vamos começar. Gente, tá muito difícil pra eu gravar, porque eu não tenho aquele bicho de ficar assim, segurando as coisas. E eu não consigo segurar direito, gente. Desculpa que tá passando Big Brother e meus irmãos estão assistindo. Você vai pegar, gente, vou dar um pause, tá? Você vai colocar esse creme mole, o consistente também. Vou dar um pause aqui e vou colocar e volto.
Olha, gente, coloquei. Aqui tá o consistente. É este aqui, gente, ó. Este aqui. E o que não é consistente, é molinho, é este aqui, ó. Tá vendo? Esse aqui já é consistente. Os dois são de creme de pentear. Coloquei tudo, tá vendo? Agora, você vai colocar o detergente. Vou colocar ele e volto. Para esse tanto que eu coloquei 2 gotas de detergente, tá? Porque o detergente, ele vai fazer que gente, detergente não pode ser tóxico, tá? Ó, e o detergente vai fazer que ela desliga, mas se você colocar muito detergente, vai ficar melequento, não vai prestar, tá? Vai ficar fazendo bolha, sei lá. Ó, então botei 2 gotas, somente isso. Tá, gente? Se você fizer mais ou menos uns 50 quilos, uns 100 mil quilos, você bota uma coisa toda, tá? Então, gente, agora você vai adicionar a cola. Então, vou adicionar essa cola aqui e volto com vocês. Ó, gente, coloquei a cola. Tá vendo essa coisa aqui? Ó, botei pouco. Tá, agora a gente vamos misturar. Eita, vou pegar uma dessas sujas aqui, ó. Que aquelas é do polvilho. E a do polvilho não pode estar delicada. Ó, gente, ele tá começando a engrossar. Tá vendo? Peraí, gente. Tá, ó. Deixa eu afastar aqui. Ó. Fica assim, consistente. Mas mexe, gente. Não mexe forte, tá? Não, também não mexa muito. Mas tem que mexer. Ó. Ficar assim. Você tem que colocar o creme mole, porque ele vai fazer com que ela fique fofinha. E o creme duro para ter consistência. Ó. Tá vendo? Aqui, ó. Agora eu vou adicionar o polvilho. Vou pegar essa colher que tá limpa e vou botar polvilho aqui, ó. É bom que você esteja com o pano bem velhinho embaixo. A gente pode botar bastante polvilho aqui, ó. Botar aqui, ó, bastante. Eu quero que seja um vídeo rápido. Pronto, agora eu vou mexer. Eita, gente, ó, tá vendo? Sujou um pouco aqui o chão. Mas eu vou fazer assim. Ó, gente. Vou mexer. Vou mexer bastante. Ó. O creme, gente, ele suga o polvilho. Não pode ser treito, porque vira uma macia. E é uma macia slime. Então, mexe, ó. Bem. Tá vendo? Tá virando uma pastinha. Mas, gente, precisa de polvilho, viu? E se você usar maisena, não vai dar muito certo. Não vai ficar muito boa. Mas, gente, como maisena é muito mais caro do que polvilho, é melhor você usar o polvilho, tá? Ó, vou mexer aqui.
aqui. Ó, gente, vou dar uma mexida e tá... Ai, meu Deus. Ai, gente, mas eu dei uma mexida. Virou um creme, mesmo assim. Tá um creme, tá? Gente, eu esqueci que é essa colher que é pra mexer, que eu sou muito doida. Eu vou tirar aqui tudo que tem nessa colher e mexer com aquela. Olha, gente, como tá. Tá assim, tá esse creme grosso. Mas é assim, porque eu fui fazer a minha outra e tava assim, é normal ficar esse creme e eu vou colocar mais polvilho, gente. Vou colocar e volto. Olha, gente, eu botei o resto que tava todo aqui na primeira xícara de polvilho, tá todo aqui, ó. E vou mexer, né? Vou dar o corte. Gente, ó, você acha que vai virar uma massinha slime dessa que eu tô ensinando? Você bota polvilho e aí ela vai começar a ficar sequinha, mas quanto mais você mexe, mais cremosa ela fica. É normal? É, gente, porque uma hora ela vai virar uma massinha slime. Então eu vou colocar aqui, ó, mais esse polvilho aqui desse lado pra ficar mais fácil. Botei aqui, vou afastar isso e vou dar uma mexida aqui e volto. Gente, dei uma parada e olha a sujeira que eu fiz. Meu Deus do céu, tá tudo sujo. E eu dei essa parada porque eu tava mexendo com as minhas mãos, olha, gente. Tá todas sujas. E aí secou, tá vendo que seca? Mas eu vou colocar cola. Olha, gente, a bagunça, eu sei que tá uma bagunça. Eu botei mais cola e eu parei porque eu mexi com as mãos. E olha, gente, o resultado é esse. Gente, ela é muito fofinha. Minha mão tá toda suja porque eu não lavei, tá? Mas olha, gente, ela branquinha é muito boa de mexer. Ó. Minha mão tá toda suja porque eu mexi com o polvilho, peguei com a mão e eu não lavei. Olha, gente. Ó, pessoal. Eita. Olha, gente, é muito bom de você apertar. Olha. Ela não gruda na mão, tá? Ela é super branquinha. E é só você guardar em uma panelinha dessas que eu tenho, tá? E agora eu vou pegar a outra, misturar com essa e volto. Desculpa, gente. Olha, eu juntei as duas e olha, estou tirando as migalhinhas, né, de polvilho que tem na minha mão, de polvilho que eu peguei ele na xícara com a mão. E olha, gente, é uma massinha slime. Quando você bota assim, ó, ela cai. Ela é tipo uma areia movediça, mas não é. Mas ficou muito boa. Gente, façam na casa de vocês, mas não façam essa sujeira. Um beijo, gente. Deixe o seu like, por favor, que eu tenho que limpar isso aqui. Se inscreva no canal e vá lá no canal da minha amiga Joaslene Silva Souza. Souza com Z. Um beijo, gente, e tchau, tchau.